Saudações deles, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meu Luz, eu sou o Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. Manos, hoje Alanios do final da linha do tempo aqui com vocês. Exatamente, rapaz, Alanios, o cara das linhas do tempo, dos multiversos aí muito loucos, pois nós temos que falar aqui de história de Street Fighter. Sim, rapaz, muitas pessoas estavam aí se perguntando, na dúvida, em que época ali da história do Street Fighter o 6 vai se encaixar dentro da cronologia, que é um pouco bagunçada aí, né, diga-se de passagem, os jogos assim numerados, eles não seguem uma sequência exata, alguns assim mais novos ficam um pouco atrás dos mais velhos e tudo mais, e o diretor de Street Fighter 6, ele veio a público esses dias e confirmou pra gente em que período da história Street Fighter 6 vai se encaixar. E a gente ainda vai comentar alguns rumores, algumas coisas que nós vimos aqui também. Então já deixa seu likezão, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos pra poder conferir os conteúdos de Street Fighter 6, que vem muita coisa por aí ainda. Então vamos lá, meu querido Alan, deixa eu trocar nossa tela aqui pra poder mostrar pra essa galera maravilhosa, primeiramente, esse tweet aqui do perfil oficial, tá, pessoal, de Street Fighter 6, como vocês podem ver aqui. E aí nós temos estes dizeres aqui, Alanios. Embora Street Fighter 6 ocorra após a série Street Fighter 3, Ryu ainda sente que não está lá, embora pareça ter ganhado alguma dignidade. A maneira como ele usa o Kasaya, ou Kazaya, né, o manto budista, é uma reminiscência do seu mestre, Gouken. E é aqui eles colocam o diretor do jogo, que é o Taka Nakayama, diretor do Street Fighter 6 aí. Ou seja, ele confirma que Street Fighter 6 se passa depois de Street Fighter 3. E aí vocês podem começar a se perguntar, né? Mas pô, onde que Street Fighter 3 se encaixa nessa linha do tempo aí? Onde é que esse negócio tá? A gente separou aqui pra poder comentar com vocês, tá até que uma colinha aqui que eu deixei preparada, que é o seguinte, ó. Primeiro vem Street Fighter 1, depois vem Street Fighter Alpha, né? Isso é a cronologia da história, tá, pessoal? Depois vem Street Fighter 2, depois Street Fighter 4, Street Fighter 5, Street Fighter 3 e, por fim, Street Fighter 6, né, Alanios? Confirmado agora, né? Aí, no caso, quando a gente fala Street Fighter Alpha, né? Não é o primeiro só, né? Na verdade, aí você pode colocar os três jogos ali. Assim, na verdade, os três têm uma história meio composta, né? O Alpha 3 começa a trama contra o Bison e tudo mais ali, né? Você joga com o Ryu, você perde pra ele, tem um final, você ganha dele, tem outro final, mó legal ali. No Alpha ainda tem um embate, né? Contra o Sagat, que é o que acontece lá no Street Fighter 1, né? Então é a primeira revanche. É isso daí, me baseando no Ryu, que é quem eu mais sei a respeito ali. É, dá pra ter essa noção, mas aí a hora que chega, eu sabia que o Street Fighter 3 era o último, né? Mas aí o Street Fighter 4 vinha antes. Só que quando veio o 5, eu já não sabia mais onde é que ele tava ali. Uma coisa interessante é que no 5, na história, né? Aparece o momento em que o Ryu, ele aprende, né, a superar ali o Satsuino Hado. E ele domina, né, uma técnica nova ali, que eu esqueci o nome, que a gente vê ele usando nos trailers do Street Fighter 6, né? Então ali ele já tá com essas habilidades aprimoradas e tal, coisas que a gente percebe que acontecem na história do Street Fighter 5, né? Então ali no 5, eles mostram o que acontece antes do Ryu entrar em combate ali no 3, né? E aí agora o 6 tá mostrando com mais detalhes, né? Exatamente, e pelo que eles estão comentando aqui, vai ser após os eventos de Street Fighter 3 mesmo, né, como vocês viram no tweet. E só para poder relembrar, pessoal, o Street Fighter 3, ele traz um plot já um pouco diferente, né? A Shadaloo foi pro espaço, agora a gente tem uma nova seita, vamos dizer assim, que são os Illuminati, que são liderados pelo nosso querido Gil, ou Gil, que tá querendo aí criar a sua utopia e tudo. Ele vai e gera aí um novo torneio de artes marciais para ele poder ali pegar os guerreiros mais fortes e coagi-los a fazer parte dessa seita, dessa utopia que ele quer criar. E a gente tem como protagonista o Alex nesse jogo, entendeu? Porque eles quiseram no Street Fighter 3 inserir realmente uma nova geração de lutadores. Tanto é que a primeira versão do jogo é Street Fighter 3 New Generations. Então voltam poucos ali daquela era conhecida, aquela era clássica, que é o Ryu, Ken, depois eles adicionam Chun-Li, Akuma também aparece no jogo, e o resto é muita gente nova, assim, que aparece inclusive no Street Fighter 4. Eles adicionaram muita gente ali depois, naquela versão completaça do jogo, muitos do 3, né, que tinham ali. E aí na história, né, o Alex acaba por vencer o Jill e tudo, aí depois quando ele vence, ele desafia o Ryu, parece que ele perde, aí ele fala em treinar pra poder vencer o Ryu, aquele negócio todo que vocês conhecem de sempre superar o mais forte, saca? E aí, a gente vai ter que ver como é que vai acontecer essa história aí,
depois destes eventos do Street Fighter 3, né, Alanis? A gente tem o começo do Street Fighter, né, com uma história um pouco confusa, né, você só tem ali o torneio, não tem muita coisa da Shadaloo, a Shadaloo ela só aparece realmente lá na animação, né, Street Fighter 2 Animated Movie, no anime Street Fighter 2 Victory, que a gente começa a ter mais ou menos uma perspectiva, né, da questão de história. Porque, queira ou não, se eu não me engano, só de Street Fighter 2, a gente tem 22 jogos. Então é do Street Fighter 2 World Warrior até o Ultra Street Fighter 2 ali. Né? Então só Street Fighter 2 deve ter uns 22 jogos, se eu não me engano. Nossa, só do Street Fighter 2? É. Eu não sabia dessa não, hein? É jogo pra cacete, mano. É várias versões diferentes do mesmo, né, que eles criaram, foi isso? É, Street Fighter 2, World Warrior, depois vem o Champion Edition, depois vem o Super Street Fighter 2, depois vem o Super Street Fighter 2 Turbo, aí tem o Hyper Street Fighter 2, aí tem as versões de relançamento do Street Fighter 2, enfim. Você tá doido, mano, não sabia que tinha tanta versão, não. Se for pra colocar assim na ponta do dedo aqueles que a galera 100% conhece, Street Fighter 2 World Warrior, Champion Edition, depois vem Hyper Fighting, Super Street Fighter 2, Super Street Fighter 2 Turbo, que no Japão é Street Fighter 2X, se eu não me engano. Aí tem o Hyper Street Fighter 2 e o mais recente é o Ultra Street Fighter 2. Entre esse meio tempo tem o Street Fighter 2 HD, Street Fighter 2, Super Street Fighter 2 Turbo Revival, coisas assim, tá ligado? Você tá doido? Dos básicos é 8. Que aí, gente? Esse povo tá muito cheirado com tanta versão assim desse negócio. Eu não sabia, realmente, galera. Realmente eu não sabia. E aí, cara, com relação ainda à história do Street Fighter 6, começaram a surgir alguns rumores, principalmente do Ken, né? Porque teve uma imagem vazada do personagem aí, que a gente inclusive não trouxe no canal pra não ter problemas de strike, que nós já estamos com um aqui no canal. Então a gente tem que evitar ao máximo tomar strike aqui agora pra não ter mais problemas ainda, né? E aí, cara, comentando aqui por alto esses rumores que saíram sobre o Ken, com base até mesmo naquela aparência que ele tá ali parecendo mais desgastado fisicamente, sabe? Mais cansado, meio mal acabado, vamos dizer assim, né? Algumas pessoas comentaram. E aí, Alanis, os rumores dizem que o seguinte, eu vou deixar rolando aí o videozinho de gameplay enquanto a gente vai lendo aqui, viu, pessoal? Ken, ele queria perseguir o mesmo sonho de Ryu. Elisa se cansou dele, deixou o Ken e pegou o Mel. Levou Mel embora, que é o filho do Ken. Inclusive, a gente esqueceu de falar sobre isso. As dog tags que você vê o Ken usando no pescoço, na imagem que saiu por aí, né? São, na verdade, de Mel. Laura e Sean, eles fazem participações especiais ali, onde eles estão tentando trazer Ken de volta. E a participação deles também explica o que aconteceu com o Ken, entendeu? Isso vai ser explicado pra nós jogadores com a aparição destes dois personagens, no caso a Laura e o Sean. E aí o Luke também faz uma participação na história do Ken, tentando fazer com que o personagem ganhe de novo o seu espírito de lutador. Então assim, é basicamente isso daqui, e eles terminam até falando que o Ken ele mal consegue fazer um Shoryu repar, coisa que é bem característica do personagem e tudo. Se isso se refletir no gameplay, eu acho que vai ser uma parada muito estranha. Inclusive eles mencionam aqui o Mel, que é o filho do Ken. No Street Fighter 3, no final do Ken no modo arcade, se eu não me engano, mostra ele fazendo uma sessão de sparring com o filho dele, né? Treinando o filho dele. E aí, cara, eles mencionam esse negócio de dog tag aqui, né, Alanis? Que é uma parada de exército, essas coisas assim. A gente não sabe quantos anos vão se passar desde o Street Fighter 3. Então, assim, pra ele ter uma dog tag do filho dessa maneira, será que ele perdeu o filho em algum momento assim? Ou ele foi embora com a mãe e ficou de lembrança mesmo? Era só um objeto mesmo que ele tinha ali, uma parada meio que emocional, ligação emocional, não sei. Eu acho um tanto quanto estranho esse rumor aqui, e obviamente, como a gente acabou de falar, é rumor, galera, não leve isso daqui como real, tá? Da forma como tá aí, eu não acho que é tudo verdade, mas eu acho que se o cara chutou, ele deve ter passado perto, porque se você olha a imagem vazada do concept art do Ken, ele tá realmente com aquele... Na verdade, ele não tá com uma dog tag, ele tá com uma corrente com pedra azul. Eu não lembro, não reparei direito. Ele tá com uma corrente com uma pedra azul e ele tá com uma fita preta amarrada no braço. E aí, existe a possibilidade daquela fita preta no braço significar luto. A ideia ali é que provavelmente o Ken deve ter perdido alguém, sim. O que, que eu acredito? Aquela faixa preta no braço? Pode ser a faixa dele que ele não pôs na cintura. Pode. Pode ser a faixa do Chan. Imagina, ele tava treinando no Chan, o Chan morreu, né? Por algum motivo ali, ele perdeu o aluno e aí ele tá mal por conta
disso. Ele pode ter perdido a família, né? Pode ter acontecido alguma coisa muito séria ali. E ele perdeu a esposa, alguma coisa assim. O que eu sei é que Dog Tag, ele realmente ele não tá. Ele tá com uma pedra azul. Mas o restante ali do design dele, ele tá bem acabado, né? Tá até com umas barbinhas. É o Ken que a gente nunca imaginou ver. É, porque o Ken, ele é muito conhecido por ser aquele personagem cheio de confiança, né, cara? Tipo, até... na pose de luta mesmo, a gente vê o quanto ele é imponente, vamos dizer assim, e até bastante convencido, que é uma parada muito característica do Ken, que é foda dele, né, velho? Essa parte da personalidade do Ken, eu acho que é a mais marcante, né? Exato. A gente vê em todas as animações, isso é bem evidente ali, né, quando a gente vê e tal, porque as animações são bem fiéis à personalidade dos personagens. Exatamente, cara. Mas assim, a gente vai ter realmente que esperar... né, agora, por mais informações relacionadas à história, quem sabe no Capcom Showcase eles não falam um pouquinho disso aí pra nós. E obviamente a gente quer saber agora de vocês aí, meus queridos espectadores, o que vocês acham desses rumores aqui relacionados ao Ken? Dele ter perdido alguém e por isso que ele tá meio acabado daquela forma como saiu nessa imagem que vazou aí e tudo. E o que vocês acham também do Street Fighter 6 se passar depois do Street Fighter 3? Que na cronologia é o último, entendeu? Então agora o Street Fighter 6 passa a ser o último jogo cronologicamente falando. A gente vai adorar ver os comentários de cada um aí, as suas teorias também, o que vocês pensam a respeito disso e o que pode acontecer, quem vai ser o vilão, o grande vilão da vez, entendeu? Deixa aqui embaixo suas opiniões, a gente vai adorar ver de cada um e não se esqueçam novamente de deixar o seu likezão, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos. Vamos ficando por aqui, um beijo. Pra todos vocês, até mais. Vamos!